Nos sentamos em uma posição confortável, com a coluna reta, porém não tensa, os ombros relaxados, a mão direita sobre a mão esquerda. A cabeça levemente inclinada para a frente. A boca relaxada e os olhos levemente fechados, olhando para baixo. A atenção na respiração. Respiramos normalmente. Seguimos com a mente o ar que entra e o ar que sai. Gradualmente, deixamos que a respiração se torne mais profunda. Levamos o ar abaixo do umbigo. Inspiro. E qualquer pensamento que surja na mente, não damos importância. Deixamos que se vá assim como veio, sem nos agarrar a ele, sem dar um nome, sem julgar ou justificar. Simplesmente, deixamos que o pensamento se vá assim como ele veio e recolocamos a nossa atenção no ar que entra e no ar que sai. Inspiro. E expiro. Inspiro e expiro. Nós visualizamos com um corpo de luz. Com um canal central, dois canais laterais e cinco pontos de energia principais, chamados os cinco chakras. Realizamos a respiração em 9 ciclos para criar equilíbrio e nos preparar para a meditação. Colocamos os polegares na base dos dedos anulares e fechamos as mãos. Com o dedo médio da mão direita, fechamos a narina direita e inspiramos profundamente. Sucessivamente, fechamos a narina esquerda e expiramos em 3 tempos. Repetimos por mais 2 vezes.
Com o dedo médio da mão esquerda, fechamos a narina esquerda. Inspiramos profundamente. Sucessivamente, fechamos a narina direita e expiramos em três tempos. Repetimos por mais duas vezes. Por três vezes, inspiramos e expiramos profundamente pelas duas narinas, levando a energia ao canal central, ao centro de nosso corpo. No espaço à nossa frente surge Guru Buda, a essência de todos os seres sagrados, representando também as nossas qualidades desenvolvidas ao seu máximo potencial. Pedimos as bênçãos a Guru Buda para desenvolver nossas qualidades e eliminar as nossas negatividades. De seus cinco chakras emanam raios de luz e néctar que se absorvem em nossos respectivos chakras, brancos da coroa, vermelhos da garganta, azuis do coração, amarelos do umbigo e verdes do chakra secreto. Locho Sampo Pa Gyutra Shipa Tuche Tempe Trinle Yarngoda Pelge dro lor zampe tse pache, palde la me shabla solwade. Oma guru vajradara Sumati Muni Shasane Karma Uta Vardhanye Shri Bhadra Varsamanya Sarvasiddhi Hum Hum Om Guru Buddha Siddhi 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 Hum Purificação dos cinco elementos em nossos cinco chakras. Purificamos o elemento espaço em nosso chakra da coroa, criando assim a base para purificar os outros elementos. Purificamos o vento no chakra secreto. O vento sobe, purificando o fogo no umbigo. O fogo cresce, purificando a terra no coração. A terra se aquece, purificando a água na garganta. A água se evapora em direção à coroa, onde se condensa
e desce com uma chuva de néctar, purificando o corpo e a mente. Eya ram lam bam, eya ram lam bam, eya ram lam bam, eya ram lam bam, eya ram lam bam. Shude shude swaha, shude shude swaha, shude shude swaha, shude shude swaha, shude shude swaha. Eho shude shude swaha, yamo shude shude swaha, ramho shude shude swaha, lamho shude shude swaha, bamho shude shude swaha. Eya ram lam bam, shude shude swaha. Om sobhava shuddha sarva dharma sobhava shuddham. Todos os fenômenos são de natureza pura, e assim sou eu. Todo o universo se dissolve em luz. Gradualmente, todas as coisas se dissolvem em luz. O corpo se dissolve em luz. A mente se dissolve em luz. Não há nada mais do que um infinito vazio luminoso. Vazio de existência intrínseca, inseparável de um profundo êxtase. Eu sou, nós somos, a união não dual de êxtase e vacuidade. Da união de êxtase e vacuidade surge o universo. Em um ambiente puro, surgimos em um corpo de luz. Temos um canal central, dois canais laterais e cinco chakras. Em nossos cinco chakras surgem flores de lótus, representando os canais de energia sutil perfeitamente equilibrados. No chakra secreto surge uma flor de lótus verde com 32 pétalas. No umbigo, uma flor de lótus amarela com 64 pétalas. No coração, um lótus azul com 8 pétalas. Na garganta, um lótus vermelho com 16 pétalas. E no chakra da coroa, surge um lótus branco com 32 pétalas. Pam lepe majangu, pam lepe ma serpo, pam lepe ma ngompo, pam lepe ma marpo, pam lepe ma carpo. Nas flores de lótus, nos cinco chakras, surgem as sílabas sementes dos cinco Dhyanibuddhas, a essência de nossas qualidades. No chakra da coroa, surge a sílaba semente Om branca. Na garganta, a A vermelha. No coração, a Hum azul. No umbigo, a Cham amarela. E no chakra secreto, surge a Ri verde. Om
hum tram ri. Om ahum tram ri. Om ahum tram ri. Om ahum tram ri. Om ahum tram ri. As sílabas sementes se transformam nos símbolos dos cinco Dhyanibuddhas, representando nossas qualidades em desenvolvimento. No chakra secreto, a sílaba Ri se transforma em um Vajra duplo verde, marcado pela sílaba Ri. No umbigo, a sílaba Tram se transforma em uma joia amarela, marcada por Tram. No coração, a sílaba Hum se transforma em um Vajra azul, marcado por Hum. Na garganta, a sílaba A se transforma em uma flor de lótus vermelha, marcada por A. Na coroa, a sílaba Om se transforma em uma roda do Dharma branca, marcada por Om. Rile natso dorje janguri, tram le norbo serpo tram, hung le dorje ngompo hung, ale pe mamar po a, om le korlo karpo om. Os símbolos se transformam nos cinco curadores supremos, representando nossas qualidades desenvolvidas ao seu máximo potencial. No chakra da coroa surge o supremo curador Guru Buddha Vairochana, de cor branca, com o mudra de ensinar o Dharma. Na garganta surge Amitabha, de cor vermelha, com o mudra da concentração meditativa. No coração surge Akshobhya, de cor azul, com o mudra da estabilidade interna. No umbigo surge Ratnasambhava, de cor amarela, com o mudra da suprema generosidade. E no chakra secreto surge o supremo curador Guru Buddha Amoghasiddhi, de cor verde, com o mudra do destemor. Om korlo nang tse dorje ape ma che dorje hon dorje mi kyo dorje tram nor burin chung dorje ri na tso dorje to yun dorje. Lama Tuyen Dorje Khin. No chakra secreto, com as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Amoghasiddhi, purificamos todas as negatividades relacionadas ao chakra secreto. Em particular, purificamos nossos medos, o ciúme, a inveja e todas as doenças relacionadas com o chakra secreto, sob a forma de pássaros garuda verde escuro, fumaça preta e sujeira. Recebemos todas as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Amoghasiddhi, sob a forma de luz e néctar verde, que preenchem o nosso corpo e nos concedem o poder de realização, o regozijo, a sabedoria que tudo realiza, a certeza em todas as ações e o agregado puro dos fatores composicionais, a nossa personalidade em um estado puro. Om Amoghasiddhi Hum. Om
Om Amogasiddhihum. Om Amogasiddhihum. Om Amogasiddhihum. Lamarinchun Dorje Ken. No chakra do umbigo, com as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Ratnasambhava, purificamos todas as negatividades relacionadas ao chakra do umbigo. Em particular, purificamos nossa arrogância, a avareza e todas as doenças relacionadas ao chakra do umbigo, na forma de cavalos amarelos escuro, fumaça preta e sujeira. Recebemos todas as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Ratnasambhava, sob a forma de luz e néctar amarelo, que preenchem o nosso corpo e nos concedem a humildade e a generosidade de dar materialmente, de dar amor, de dar proteção e de dar o Dharma, o caminho espiritual, a sabedoria da equanimidade e o agregado puro das sensações. Om Ratnasambhava Hum. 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 Lama Mikyo Dorje Ken. No chakra do coração, com as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Kshobhya, purificamos todas as negatividades relacionadas ao chakra do coração. Em particular, purificamos nosso ódio, a raiva, a aversão, o ressentimento, a impaciência, o nervosismo, a instabilidade interna, a tristeza, a depressão, e todas as doenças relacionadas com o chakra do coração, na forma de cobras azul escuro, fumaça preta e sujeira. Recebemos todas as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Kshobhya, sob a forma de luz e néctar azul, que preenchem nosso corpo e nos concedem a compaixão, o amor, a paciência, a estabilidade, a alegria espontânea, a sabedoria de Dharmadhatu, a natureza pura da mente e o agregado puro da consciência. Om Akshobhya Hum. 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 Lama Che Dorje Ken. No chakra da garganta, com as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Amitabha, purificamos todas as negatividades relacionadas ao chakra da garganta. Em particular, purificamos nosso apego e desejo ilimitados, a insatisfação, a falta de concentração e todas as doenças relacionadas com o chakra da garganta, na forma de galinhas vermelho escuro, fumaça preta e sujeira. Recebemos todas as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Amitabha, sob a forma de luz e néctar vermelho, que preenchem nosso corpo e nos concedem a satisfação, a concentração,
a palavra sagrada, o agregado puro e a sabedoria do discernimento. Om Amitabha Hum. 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 Lamananze Dorje Ken. No chakra da coroa, com as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Vairochana, purificamos todas as negatividades relacionadas ao chakra da coroa. Em particular, purificamos a ignorância, a falta de espaço interior, a visão errônea da realidade e todas as doenças relacionadas com o chakra da coroa, na forma de porcos pretos, fumaça preta e sujeira. Recebemos todas as bênçãos do Supremo Curador Guru Buddha Vairochana sobre a forma de luz e néctar branco, que preenche nosso corpo e nos concedem a sabedoria, o infinito espaço interior, a visão correta da realidade, a sabedoria clara como um espelho, o agregado puro da forma, o nosso corpo em um estado puro. Om Vairochana Hum. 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 Em um instante, surgimos como Vajradhara, um ser puro. Eliminamos todas as negatividades e desenvolvemos as nossas qualidades ao seu máximo potencial. Realizamos o mudra do abraço, simbolizando que na união de amor, compaixão e sabedoria, não existem mais inimigos. Método para desenvolver e equilibrar a energia masculina do método e a energia feminina da sabedoria. No canal central, a energia masculina branca do método desce do chakra da coroa para o chakra secreto. Em seguida, a energia feminina vermelha da sabedoria sobe do chakra secreto para o chakra da coroa. Om Mani Padme Hum. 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 As duas energias se unem na coroa, na garganta, no chakra secreto, no umbigo e, por último, no chakra do coração, onde toda a energia acumulada se absorve. Durante todo o processo, experimentamos uma profunda sensação de êxtase e vacuidade, que purifica o corpo e a mente no nível sutil. Om Mahasukha Hum. Om Mahasukha Hum. Om Mahasukha
Om Om Mahasukha. Em um estado de êxtase, paz e alegria, dedicamos a energia positiva acumulada até agora a todos os seres. Om Vishwa Shanti Hum. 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 Pelo poder da verdade, paz e alegria, agora e sempre. Em um instante, da união de êxtase e vacuidade, surgimos como um ser puro, com a intenção de agir em nossa vida diária para o benefício de todos os seres que nos rodeiam. Lama Koncho Somla Kyab Suchi Rang Ni La Se Do Til Sung Ne Che Dong A Che Sung Nyer Che Ta Da Dom Ge Cho Kun Tu Chi Shin Ro Ten Che Dor Na Di Tsu Nam Kra Ge We Tsu Chinye sapate inyur tuda Norbu panzo shambal har kene Lame lam girim patar chisho. Com Om Ahum, inspiramos e recebemos todas as bênçãos de corpo, palavra e mente, na forma de raios de luz brancos, vermelhos e azuis, que se absorvem em nosso coração. Com pé, purificamos todas as negatividades grosseiras e sutis. Com Om Hum A, estabilizamos a nossa energia de corpo, palavra e mente, para a nossa saúde e longa vida. Tumi chi we tse ma tong wa na Te i me la mi kyo dor je ku
Se wa tong ne chi da pa chom te chi me rik tsin yur du to par sho. Ni mo de le tsen de le ni me ku yan de le kshin ni tsen tak tu de le kpe kon cho sum ki jin gi lo kon cho sum ki ngo dru bo tso kon cho sum ki tra shi shu. De sol a sol, à noite ou ao meio-dia, possam as três joias conceder-nos suas bênçãos. Possam as três joias ajudar-nos a alcançar todas as realizações. Possam as três joias espalhar muitos sinais auspiciosos no caminho de nossas vidas. Trashidele.